Eu declaro Jesus Cristo é o Senhor do Brasil e profetizo a restauração desta nação. Profetizo o nome de Jesus que o judiciário, executivo e legislativo, Deus fará uma obra de espanto, trará justiça e juízo, e que Deus estabelecerá o seu reino nessa nação, o Brasil. E declaro feliz a nação cujo Deus é o Senhor. E profetizo que cairão por terra todos os políticos corruptos, todos aqueles que lesaram essa nação, roubaram. Deus não tem por inocente o culpado. E profetizo o nome de Jesus, Gálatas 6:7, que com Deus não se zomba, tudo que o homem semear, ele colherá. Deus é o justo juiz. E profetizo o nome de Jesus, que essa nação, Jesus Cristo é o Senhor, que Jesus Cristo reinará nessa nação. Eu profetizo a queda da idolatria, da feitiçaria, profetizo a corrupção caindo por terra e Deus estabelecendo o Brasil como objeto de louvor, de honra, de bênção. Eu abençoo o Brasil e declaro prosperidade, paz, dignidade para o nosso povo brasileiro.